Aproveitamos este momento para citar algumas das autoridades aqui presentes, em nome da senhora Abigail Pereira, secretária de Estado do Turismo do Rio Grande do Sul, excelentíssima senhora Carla Benisquidiac, cônsul-geral adjunta do Uruguai, excelentíssimo senhor Álvaro Bertoni, subdiretor de Turismo do Departamento de Turismo da Intendência Departamental de Maldonado, ilustríssimo senhor Oswaldo Santucci, presidente da 59ª edição da Feira do Livro de Porto Alegre, seu vice-presidente Marco Sena, ilustríssima Fernanda Pereira, diretora de marketing da TVE, ilustríssima senhora Ilza do Canto, diretora-geral do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social do Estado.